Okay, you are here. Okay. Are you doing life now? Yes, but Happen. My stream is started on YouTube. I'm gonna see over here the stream. Tears. Name is the channel is what? Matthias what? Matthias 33 Gaming. In here, wait. I found you. Okay, now. Now started. No, you're not going to promotes. You're going to RBR, the first one. Yes, start. I know. Continue. Continue. Yes, but maybe now. Diego Braga sub zero. Said. Lincoln. Another city. Yes, I know. Wait. Another bottle. Wait. Okay. Tudo preparado. Podemos partir. It's a lot of curves Matias gonna do. Yes, I know. Yes, I know. Yes, I know. I'm seeing over here. How are we gonna get out over there now? Going right? I think so, right? Another side. No, it's this side. It's right. Keep going. It's right. To go out is this. Keep going. Recalculando a rota. Recalculando. Recalculando a rota. Eu que já andei pelos quatro cantos do mundo procurando. Foi justamente num sonho que ele me falou. Às vezes você me pergunta por que é que eu sou tão calado. Não falo de amor quase nada. Working my stream. Yep, your stream is working. Not crash. Você pensa em crash. Toda hora. Only a little bit, okay? But it's good. Yes. Talvez você não entenda.
Tchau. Messenger, have over here only me. Yes. Watch out for the curves. Difficult the map? No, for me no. Not overtake, idiot gun. Playing an Ultra? Ultra, yes. High Divination? Já posso descer, Tia? Yes, texture. I have a small lag for my texture. Eu já vou me arrumar aqui, descer, certo? Porque o celular tá carregando, por isso que eu não entendi, fofa. Aí já tô descendo aqui, a gente se encontra lá, tá? Vamos ver quem chega primeiro, ok? My stepmom, she's calling me to go to the supermarket. Okay. Gonna call galera da FPTC, o Matias tá em live no mapa RBR, dá aquela moralzinha, aquela ajuda, ok? Um abração a todos e beleza? E vamos que vamos. Mas tem... My stepmom, she's calling me. Wait, Matisse. Okay, man. Alô? Que eu tava carregando o celular, caiu a ligação. Então, 4 e 7, eu tô começando. Você me atende. Ah. Quando eu te ligar, você me atende. Não faça isso. Tá, você já tá descendo? Você tá dentro de casa. Eu tô dentro de casa. Tô. Marca quantos minutos? Já vi, eu já vi os R$5. Já vi. Ah. Ah. Qual com máscara? Ah.
Só você me dá um toque quando você estiver dentro do supermercado, eu já desço. Ah, tá, tia. Tchau. Tá, tchau. Foto. Eu tô falando com o Matias lá da Hungria. Ele é da Europa. Tá, tchau. Tchau. Tchau, tchau. It's so beautiful. My step. You like the map? Yeah. Brutal. You like Brazil? Yeah. Show that. Yeah, your life is show. I'm seeing over here. Send a message already. Yeah. Now let's see if the guy's gonna come to your life. Uh-huh. As they go to the life of the other guys. I'm not doing life for the convoy anymore. If they come, come. If they don't come, they don't come. Thank you very much. Either you just put the bus because have the passenger in the map. You don't need to put the mode passenger, understand? Ah, okay. Maybe speed limit 16 for hours on Brazil. So I'm doing something over here. 60 kilometers to hour, plus speed limit. Yeah. That to put reality. Something at the. That you forgot, Matthias. Yes. You forgot to put another mode over there in the map. I'm gonna send you the link on the Discord. Yeah. And then you're gonna do the same process you did for the map, okay? Got to put this mode key in. Okay. Here you put the mode and activate it. Okay. That's why I'm not counting the key in. Maybe. Please tell the Flash Azul and Mora
I wrote over there on the group. Okay. Three people is watching. Yeah. Hello guys. Welcome onto my channel. Please write me. Into someone over here. Mathias 33 Gaming said e lo emoticon sorridente. Mathias 33 Gaming said, do you like it my live stream? PLS like and send me message emoticon sorridente. Thank pause you so game? Much faccina con occhiali yes, da sole. I send message for the viewers. You're driving good and I like the music. Yeah. Exist on Brazil, a city named Orleans. Brazilian what? A city named Brazil, Orleans. SF F6 so you can see the name. This is the map or Orleans. Map Orleans. RBR. Orleans. City New Orleans. You understand me? Yeah, that's the name of the map, the city. Orleans,
Uh-huh. No. You go into the city, see? Which city you're going to look? I go F6 Laguna. Vidi, I kid. That's the city you're going, Laguna. Diego Braga sub zero. Sed. E lo faccina con sorriso accennato. Aha, do you like it? Yep. Nice man. Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Your life, you do life small, right, Matthias? Small, right? Yeah, you did one life over here, 38 minutes. Delayed. Oh, 38 minutes you did a life over here. Yeah. It was small, you gotta do a life like 1 hour, 1 hour and a half. Okay. So you can have a lot of people, understand? Yeah. Now I have 38 minutes life. Oh, so you did... Yesterday, one life, 38 minutes. Okay. Life like 1 hour, 1 hour and a half. 2 hours, 3 hours, yeah. Yeah. So the people can see your driving, everything. Okay.
like your life and I like the music. Yeah. Just watching over here. A full screen. You? Yeah, I'm watching on full screen. Yep. Yep, it's good. Your life is great. I can see everything here. Beep! Beep! Driola is from another city, but he's my friend. Trinula from South Brazil. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. And I'm going out, okay, Matias? I'm going to the supermarket. Okay, keep doing life because I'm gonna watch in the cell, okay? Okay. See you later, alligator. Okay. You're welcome. Settantasette trackers. Sed. Hello. Hello, my friend.
Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Fizemos uma boa viagem.
pra ficar. Tem coisas que nem vale a pena explicar. É melhor sentir, deixa essa vida ir, deixa ela te levar. Se a noite é de rua, essa gente só quer namorar. O tempo flutua na brisa que sopra do mar. Hora de pegar a estrada. Desse lugar tem passos na areia, no olhar de sereia, tem rede no mar, tem sol e maresia, tem uma alegria solta pelo ar. Em qualquer fantasia, basta só um dia que... Bom, vamos encontrar uma nova rota. Se é no dia de rua, essa gente só quer namorar. O tempo flutua na brisa que sopra do mar. Se a gente entender, se a magia. Recalculando que a rota. Em nossas mãos, festa no coração. Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. My friend.
Felicidade, amor, quero sentir-se.
Continue à esquerda e depois continue em frente. Siga em frente. Siga em frente. Siga em frente. Não olha, olha, olha o vazio, mas quer provar que ainda há onde atracar o seu navio. Porto ou cais, e vaga, navega às cegas, pra nada não há cais, não há mais mar. Quando o amor entrar por um desvio, não olha, não olha, olha o vazio, mas quer provar que ainda há onde atracar o seu navio num porto ou cais, e vaga, navega às cegas, pra nada não há cais, não há mais mar. O amor está só por um fio. Há de aguardar os desafios, desafios, desafios. Thank you.
ser a sombra quando você é a figura, ser a situação quando você é o assunto. Eu nasci pra estar ao seu lado, mesmo se não estamos juntos. E é por isto que quando gritas permaneço calado, como o sol determina, retrato falado, meu pé de laranja lindo. Mas somos assim como um desenho, talvez reflete refletor. Você, as imagens que tem, as que quero, as que tenho amor. A mim não importa ser a sombra quando você é a figura, ser a situação quando você é o assunto. Eu nasci pra estar ao seu lado, mesmo se não estamos juntos. É por isso que quando gritas permaneço calado, como o sol determina, retrato falado, meu pé de laranja lima. Mas somos assim como um desenho, talvez reflexo e refletor. As que tenho, as que quero, as que tenho amor. A mim não importa ser a sombra quando você é a figura, ser a situação quando você é o assunto. Siga em frente. Mesmo que depois
acha imprescindível chorar. Que tola fui eu que em vão tentei raciocinar nas coisas do amor que ninguém pode explicar. Vem, nós dois vamos tentar só um novo amor. Pode a saudade apagar. Eu que já andei pelos quatro cantos do mundo procurando, foi justamente num sonho que ele me falou. Às vezes você me pergunta.
Eu que já andei pelos quatro cantos do mundo procurando, foi justamente num sonho que ele me falou. Às vezes você me pergunta por que é que eu sou tão calado. Não falo de amor quase nada, nem fico. Siga em frente. Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Vire à esquerda. Acabou-se.
Mathias 33 Gaming. Sed. E lo. Vamos nessa.